Então, tá aqui o resultado final. Vamos lá. Bastante brocado. Esse brocado ainda vai ser limpo. Então, depois que a gente tira isso aqui, ó, com a sondinha bem fina, sonda de dentista, ele fica mais bonito ainda. Ele fica tipo assim, ó. Dá uma textura bem bacana pra peça. Aqui, ó, ficou um pouquinho da entrecasca preservada e aí puxa pra cá aquela cavidade com a casca, ó. Então, aqui assim, eu tenho uma frente da peça. E aí, aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês, tem um pit, aquela parte maior de casca preservada. E aí, a gente pode ver aqui assim, outra frente da peça. Olha só que legal que fica. Então, tá aí. Aqui outro pit também. E aqui a gente volta o restante da peça. Como eu falei para vocês, ela não chegou a trespassar, não atravessou, mas a peça é hollow form, ela tá ocada por dentro, né? Ela não é só um orifício plano reto, ela tá ocada lá. Ó. Então, belo num vaso orgânico. Aquela madeira misteriosa que eu ainda não descobri do que se trata. Ok, gente? Então, vamos adiante, tá? Essa daqui é a peça que eu ia fazer desde o zero hoje. Agora eu vou ver se eu preparo um material verde ou se eu finalizo alguma peça. Essa semana teremos novidades.